É isso aí, rapaziada, do site Me Aguarda. Qual que é o nome do programa? É Me Aguarda, eu saí. Estamos aqui no Me Aguarda. Um abração aí pra galera do site Me Aguarda aí do Ceará, valeu. Aí, galera do site Meia Guarda, aqui é Rodrigo Minotauro. Rapaziada do Meia Guarda, um abraço aí, com Deus aí. Aí, galera da Meia Guarda, eu sou o Rosimar Toquinho. Valeu, deixa um like e abraço aí pro site Meia Guarda. Valeu, galera. Um abraço aí pra galera de Fortaleza aí, do site Meia Guarda aí, obrigado aí pela moral aí, valeu, galera. E é o seguinte, vocês ficam na atividade aí no site, que é sucesso, várias lutas e vão vir outras melhores ainda. Valeu! 7h30 agora, estamos aqui na academia CGD, aqui no Parque do Cocó. Estamos aqui com o Álvaro Fonte, está comandando as aulas agora, aqui a partir do meio-dia. Débora, como é que tá os trabalhos aqui, cara? Então, já tem aí essa terceira semana, né, que a gente começou esse horário aqui. Na verdade, é a continuidade, né, do trabalho que já tinha aqui do Thiaguinho. Estou aqui de meio-dia a uma, né, todos os dias, segunda a sexta, com o treino de kimono, né? Olha, tá legal, tá formando, já tem um pessoal mais experiente, tem outros alunos meus que moram pro lado de cá que acabaram vindo treinar aqui comigo. Tá turminha legal, cada dia que passa, né, tá crescendo mais e mais. Quem quiser vir conhecer aí o meu trabalho, pode chegar e tá convidado a fazer um treininho aí, ser bem recebido. Como é que tá o horário aqui? Então, são dois horários aqui na CGD, né? Meio-dia às uma comigo e à noite de, acho que é 7h30, às 8h30 com o Thiago Frota, né? Com o Bocão. 6h30, 6h30. 6h30 e 7h30, período da noite. E aí, que o pessoal que estiver querendo conhecer, como é que é o endereço aqui, onde fica o telefone? Aqui é Fana Antônio Tomás, né, com o engenheiro Santana Júnior, bem próximo o Cocó aqui, bem próximo a Iguatemi, né, na Aldeota. Vem pela Via Expressa rapidinho, vem no primeiro sinal aí dos trilhos. É fácil um acesso, né, tem esses dois horários aí. Então, quem quiser chegar aí para conhecer. Para quem não conhece o seu trabalho, como é que funciona? Tem mais focado no, na parte esportiva? Defesa pessoal ou engloba tudo? Então, hoje em dia o jiu-jitsu está muito voltado para as competições, né? A parte esportiva. Mas a gente respeita o objetivo de cada pessoa que vem aqui, né? Tem gente que vem buscar mais um condicionamento físico, tem gente que vem para defesa pessoal, tem gente que gosta da parte competitiva, como tem outras pessoas que gostam dessa parte da socialização, né? Com um ciclo de família, de amizade bem forte. Então, assim, a gente procura atender todas as necessidades. Assim, aqui, toda a academia que eu dou aula, a gente tira uma vez na semana para fazer um submission. Né? Aqui eu ainda não batizei nenhum horário para ter, mas com certeza eu vou escolher um dia da semana. Todo mundo treina sem kimono, que é importante também. A gente treina muita parte de defesa pessoal no sem kimono, que é mais real, né? Como, mas a ênfase maior, já era o que o pessoal procura mais, é a parte competitiva, né? Assim, eu sou competidor, então estou sempre passando as minhas experiências para a rapaziada aí, né? Ajudando o que eu posso. É tanto que muitos alunos meus estão seguindo aí, então, graças a Deus, todos sendo campeões nas suas respectivas faixas e categorias. Vale lembrar que tu é diretor de arbitragem da Federação de Jiu-Jitsu Olímpico e estuda Educação Física, né? Isso, eu estou perto de me formar, estou mais da metade do curso, né? Até aqui próximo, estudo aqui na FIC, na Via Corpus. Já saio de lá, já venho para cá todo dia, né? E eu sou diretor de arbitragem da federação, né? Da FJJOCE, do Sazinho. Então, assim, eu procuro passar para os meus alunos, sempre tatuarizando eles da regra, né? Para a parte competitiva. Eu procuro, tipo, passar o serviço completo, né? A parte competitiva, a parte psicológica, a parte física, né? Que eu uso muita coisa de treinamento funcional aqui dentro, com o peso do próprio corpo, né? E, em geral, a parte de arbitragem, que é importantíssima para quem compete, sempre atualizando eles para que eles não sejam prejudicados nos campeonatos aí fora, quando eles viajam. Lembrando também que o cara que faz, que é tipo, diretor de arbitragem, tem um curso de arbitragem, primeiramente faz o curso de primeiros socorros, né? É, com certeza. Eu já tinha feito pela faculdade, né? A gente tem uma cadeira de primeiros socorros. E já fiz curso de primeiros socorros por fora também, até porque vou pegar a faixa preta agora, final do ano, né? Não peguei ainda porque eu vou lutar o Mundial agora no meio do ano na Califórnia, de faixa marrom, para representar lá a minha equipe, meu estado lá. E para dar entrada no certificado de preta tem que ter, né, o curso. Eu já tenho dois cursos da CBJJ, graças a Deus eu fui classificado como árbitro internacional nos dois. E falta, já tem o primeiro socorro, falta só pegar a faixa preta agora para dar entrada lá na documentação, né, para ser diplomado pela CBJJ. E como é que tá a galera aqui? Tem alguém que vai participar desse primeiro Open Ceará agora neste fim de semana? Então, tem aqui na minha turma aqui de meio-dia, tem o Bob, né? O vai lutar de faixa azul leve. Tem o Ricardinho também, vai lutar faixa branca. É, o Thiago também. O Armandinho, que sempre tá visitando aqui, tá lá na 40 graus, no Náutico, também vai lutar. Mas vai muita gente, a nossa equipe em peso aí. Até porque é um campeonato da nossa federação, né? Da nossa equipe.
Então todo mundo vai prestigiar, o pessoal que está começando, o pessoal mais experiente. O pessoal que está voltando a competir, tem uns machos da faixa roxa, vão lutar também, vai ser bacana. E qual a expectativa para esse evento, que são esperados um grande número de atletas aí, cara? Cara, eu acho que vai ser um dos melhores campeonatos que já aconteceu aqui no Ceará, né? Tanto pela premiação, que nunca foi dada uma premiação tão boa, né? Em todos esses tempos, desde que eu comecei a treinar, tem 12 anos que eu treino jiu-jitsu, eu nunca vi um campeonato com tanta premiação, né? Moto pro preta, LCD pro marrom absoluto, notebook pro roxo, bicicleta, então é uma premiação muito boa. Além do Sazil ter a própria área dele, que ele não pega a área da prefeitura, né? A área de luta, os tatames, são bem higienizados, são tatames novos. É, vamos inaugurar aí as TVs de LCD, o programa agora vai ser, vai ser eletrônico, né? Então assim, é só evolução, o Sazinho vai fazer um layout diferente nesse evento e é só vem melhorando, a cada etapa só vem melhorando, o número de atletas aumentando, muita gente de fora vindo lutar nos campeonatos e a tendência é a gente levar essa organização para fazer campeonatos em outros estados também. É só sucesso, graças a Deus. O cronograma seguido a risco. É, uma das coisas, o que a gente costuma dizer que faz o campeonato ter sucesso, né, é o cronograma e a arbitragem. São as duas coisas mais importantes, né, respeitar os atletas, né, começar na hora, para eles não ficarem lá com fome, porque a gente tem que bater peso e fica lá esperando a categoria passando fome, isso é um desrespeito ao atleta. Então a gente procura seguir o máximo possível na risca, é tanto que quem não chega lá vai levar a WO, porque tem que educar a galera, acostumar para todo mundo... Né, ficar nos padrões aí pra gente evoluir. Pra encerrar, tu foi o campeão melhor faixa marrom de 2011, cara. Aí já sentiram sua falta na Copa Terras Monólitos e agora no Open Ceará. O que aconteceu com o Álvaro Fontes? Pois é, galera. Eu pretendo esse ano aí dar trabalho de novo aí na marrom. Né, quem sabe, Deus quiser ficar entre os melhores aí. Não é fácil. Eu sou peso médio, né? Então tem muito grandão aí pra lutar no absoluto. Então assim, eu não tô lutando ainda devido à cirurgia no joelho, né? Não tô fazendo fisioterapia, mas já tô voltando aos treinos. Não lutei a Copa lá em Quixadá devido à minha lesão ainda, que não dá pra competir. Não vou lutar esse Open do Sazinho, porque ainda tô me recuperando, não tô 100%. Mas depois do Open, já volto forte pros treinos. Quero lutar na Colômbia, que vai ter agora CBJJE, né? A Copa Interamericana, que vai ser um mês logo após o Carnaval. E já tenho vários campeonatos aí previsto para mim, até o Mundial, até para me preparar para o Mundial, então esse ano promete que eu vou dar trabalho aí. Você vai ter que me aguentar aí mais um ano aí na faixa marrom. Bom, espaço até, eu agradeço quem você quiser. Ah, então, tem muita gente para agradecer. Agradecer aqui ao Bob, né, aqui a CGD, pela oportunidade de mostrar meu trabalho, né? Academia 40 Graus, que eu já ministro aulas há 4 anos, que eu dou aula lá em 2 horários, 5 às 6 e meia, 9 às 10 e meia. Né? Dou aula também lá no Montes, na Movimente. Agradecer lá o pessoal do Movimento, que é de 7h30 às 8h30 da noite, treino de jiu-jitsu também. Agradecer o meu preparador físico, que eu estou voltando, o André Bela Guarda, da Cross Gym, né, que faz meu treinamento funcional. Agradecer a Deus, né, que sem ele que me dá forças todo dia, me motiva para me fazer o que eu gosto, que é o jiu-jitsu, né, dar continuidade aí. Agradecer a minha namorada, que me aluna, que é o aluno todo dia, pegar conselho, para me encaminhar, me dar forças também. É, e é isso, todo mundo que me ajuda aí. Agradecer o governo do estado, né, que eu sou... Tanta gente para agradecer. O governo do estado, lá, a secretaria de esportes, o Goni Arruda, né, que eu sou contemplado do Bolsa Atleta. Agradecer ao Ronaldo, da Power Games, né, que estou pertinho dele aqui agora, que sempre me ajuda nos campeonatos, né, me dá força de inscrição, sempre que eu preciso eu posso contar com ele. E é isso, galera. É isso aí. Entendeu?